pensar a poesia muito mais como força do que como forma, né? Quer dizer, não ter garantido uma forma, né? Assim, ter garantido forças, né? É, propor essas intensidades. Se quiser, a poesia está muito mais do lado do informe do que da forma, né? Para mim, a poesia está muito mais... É, quer dizer, quero dizer com isso, não é exatamente isso. É que a poesia, a forma da poesia é a marca do informe que nela atua. É isso que eu queria dizer, entendeu? Assim, acho que a forma é uma marca de uma pura intensidade que atua ali na forma e que nunca deixa a forma se enrijecer, né? Porque essa intensidade é força. Então, como que essa forma tem que ser porosa à força de maneira que não seja uma forma, mas seja uma força também, ainda que uma força escrita, né? Ainda que uma força que consiga as palavras que a sustentem, né? E que muitas vezes a criem também, as palavras me criam intensidade, né? Então, é como se o poema fosse um campo de intensidades, né? Assim, uma, sei lá, não sei o termo, uma rede elétrica, uma força marítima, uma trepidação, entendeu? Assim, todo clausulado no campo de relâmpagos. Nava, né? Assim, um dos poemas mais belos, assim, um dos poetas que eu li com maior admiração. Quando eu descobri a poesia do Nava, foi um acontecimento, porque foi uma descoberta relativamente tardia, né? Assim, não é uma descoberta do meu momento ali inicial, mas é uma descoberta tardia. E quando eu li o Nava, eu falei, caramba, tudo aquilo que eu vim escrevendo ali de A Fronteira Desguarnecida, talvez o Nava seja um poeta, quando eu li, eu falei, caramba, uau, olha o desguarnecimento todo, né? Esse corpo atravessado pelo mar, vulcão, né? O mar que adentra, arrebentação, tudo mistura com apartamento, com quarto, com corpo, as vísceras e o fora do corpo. Nava é um poeta por excelência, me parece, assim, do que eu chamo de desguarnecimento das fronteiras, né? É o poema enquanto meio, né? Não como, né, o poema enquanto o próprio meio, enquanto o meio sem fim, eu poderia dizer assim. O poema é isso que traz o ter lugar da linguagem, né? Assim, mas é claro que o poema é político de diversas formas, né? Assim, de muitas maneiras. Quer dizer, uma das maneiras do poema ser político, me parece, é em relação a esse próprio gesto de lidar com a linguagem de uma maneira em que a linguagem não está pronta, né? De uma maneira que a linguagem não está pré-determinada, de uma maneira que não possa haver um preconceito, porque no senso comum nosso somos impregnados de preconceitos. E quando eu estou dizendo impregnados de preconceitos, são preconceitos da própria palavra mesmo, né? Não estou nem dizendo dos casos graves, entendeu? Estou dizendo assim, de casos mínimos, que a gente... Casa, a gente sabe o que é casa, a gente faz uma ideia do que é casa. Amor, a gente faz uma ideia, o senso comum faz ódio, o senso comum faz... Está tudo preconcebido a princípio, né? Estranhamente está tudo preconcebido. Eu acho que o poeta se dá conta, num certo momento, de que não está nada preconcebido. Ou pelo menos, assim, atravessa o poeta uma perda desses sentidos que estão garantidos, né? Então o poeta é esse que, caramba, o que é o amor que eu estou sentindo? Eu não sei falar. Eu não sei falar, entendeu? O que que é, né? E como é que se lida com essa desarticulação que você precisa, então, né, fazer com que da desarticulação alguma articulação seja possível, mas sem perder essa desarticulação do qual a articulação proveio, né? Eu acho que essa poderia ser uma primeira importância política do poema, a revelia do tema dele, né? Assim, ou seja, um certo modo de entrada no sentido que não deixa o sentido estar a priori garantido, né? Quer dizer, o poema é por excelência, se ela é uma habitação, como a gente estava falando antes, é uma habitação completamente instável, talvez seja mais precária no sentido de uma instabilidade. Ela não te dá a segurança que a parede nos dá, entendeu? Assim, uma proteção, parede, teto, né? Isso nos, é uma construção que nos protege, nós queremos essa proteção. Eu acho que a proteção, eu acho que a habitação no poema é uma habitação que não nos dá uma proteção, muito pelo contrário, ela nos joga numa desproteção. Daí essa questão da intensidade, de forças, que eu estou repetindo tanto hoje aqui, né? Assim, mas talvez seja esse, né? Talvez o Agamben pudesse dizer, em termos agambenianos, já que você colocou o Agamben, você citou ele, que a princípio o poema trata de uma inoperância da linguagem, né? Quer dizer, isso é bonito, né? Porque não se trata de fazer uma obra, se trata de
fazer uma inoperância, uma não obra, uma desobra, né? Uma a obra, esse a como negativo, sei lá, entendeu? Assim, né? Se trata de uma anobra, né? Assim, uma ino, né? Uma inoperância, né? Então, tem... agora eu acho que além desse que é, digamos assim, um gesto político, para falar com a Gama, um gesto, né? Um conceito dele que ele usa muito. Né? Mas hoje, talvez o poema traz esse gesto político a princípio. A princípio. Essa duplicidade é uma questão para mim sempre muito, muito também da minha vida, desde sempre. Né? Quer dizer, claro que nos últimos anos se intensificou. Mas eu sempre fui um cara que viveu no Rio de Janeiro, né? Tenho uma vida, fui criado no Rio de Janeiro, uma vida urbana, cosmopolita, numa cidade grande. Né? E ao mesmo tempo, desde que eu nasci, eu frequentei muito o Vale do Socavão, né? Porque minha família tem um sítio lá, desde sempre, para mim desde sempre, né? E eu frequentei muito o mato também. Então eu ia para lá, passava as férias inteiras lá, todos os feriados, todas as férias. E isso me compõe, isso me compõe. Nos últimos anos, eu acabei ocupando uma parte desse sítio, uma casinha que tem, né? No meio do mato, um lugar lindo, né? Assim, e é isso, você chega lá e é assim, é o azul do céu, é o verde da montanha, entendeu? É o ar, né? Assim, aquilo te invade também, do mesmo modo que aqui na cidade, fumaça, né? Cabeça de rodas e chassis, eu digo lá num certo poema, né? Assim, mesmo que aqui na cidade, esse dentro e o fora do corpo são indiscerníveis, né? Assim, quer dizer, nós somos compostos, por isso que a princípio parece que está fora. A gente fala também pela sirene, pela buzina, a gente respira a fumaça, né? Isso é o nosso corpo também, entendeu? Né? Um corpo urbano nesse sentido, né? Um desguarnecimento da fronteira entre o corpo e a cidade. Né? Na montanha também há esse desguarnecimento, né? Entre você e o ar, entre a floresta e você, a terra e você, o céu e você, né? O tempo, muda a relação com o tempo, né? E muito diferente daquilo que acontece com o nosso corpo na cidade. São duas experiências de morar ou de habitação, como você falou, que afetam o nosso corpo nesse sentido, do mesmo modo, né? Ambas afetam o nosso corpo, mas de um modo muito diferente, né? Então, o estar no meio do mato, para mim, me dá uma tranquilidade muito grande, assim, me dá uma paz irreversível, entendeu? Me dá uma paz muito boa. E como minha vida é muito ler, escrever, né? Estudar, tá no mato, o tempo no mato é outro, né? A espessura do tempo é outra da do tempo urbano. Quer dizer, o tempo tem uma dimensão mais arcaica, não sei, entendeu? Mais espessa, ele é mais lento, você faz um monte de coisa e o dia não acaba, né? Então, essa lentidão, né? Essa lentidão do modo como eu vivo lá, me faz me sentir muito bem, entendeu? Sobretudo quando isso está articulado com amor, né? Uma solidão a dois. Esse nome, né? Socavão, que para mim é tão maravilhoso, o próprio nome, né? O próprio nome, que o nome quer dizer, tem, né? Tem oco, cavo, vão, é uma palavra que se abre toda, né? Uma palavra que ela mostra a falta, o vão, ela mostra a porosidade, né? Assim, e socavão quer dizer, tem um poema agora de socavão que eu gosto muito, que é o que parto... de modos do uso, que é uma palavra pouco usada, né? Apesar de ser uma palavra linda e maravilhosa, é uma palavra muito pouco usada no nosso vocabulário, porque o que ela diz ninguém conhece, nós urbanos, de modo geral, não conhecemos. Mas o Guimarães Rosa, que conhecia tudo, né? Ele usou essa palavra em Grande Sertão Veredas várias vezes, né? Assim, algumas vezes, não várias, mas 5 ou 6 vezes, né? E transformou em verbo, socavar, né? Assim, Rosa... essa genialidade do Rosa. Então tem um poema que eu parto, né, dos usos do Rosa, dessa palavra, para depois chegar a falar o que é o socavão, né? Assim, fazer, propor uma outra leitura, porque essa palavra e esse lugar, né?
Socavão, que é esse espaço, quer dizer, o socavão quer dizer, literalmente, ele quer dizer essas bacias, esses vãos, esses ocos, esses cavos debaixo da terra, que existem debaixo da terra, de maneira que na montanha, quando chove, a água da chuva bate na terra e atravessa a terra, né? A terra absorve a água da chuva e essa água que atravessa a terra, ela cai nessas bacias, nesses vãos, nesses ocos, chamados de socavão. Como são montanha, esses vãos descem e a água desce, obviamente, nesses vãos debaixo da terra na montanha. E quando ela encontra uma saída, é a nascente, é a fonte, né? Assim, a saída daí. Então, eu fiquei brincando, quer dizer, durante muito tempo, né? Eu gosto dessa ideia de que porque fonte é uma imagem muito usada pela história da poesia, né? Um topos da poesia, da fonte. E aí o Socavão tem essa brincadeira para mim de ser a fonte da fonte, né? É anterior à fonte. É ur-fonte. A ur-fonte, mas ao mesmo tempo... Aí que é o legal da história, entendeu? Porque ao mesmo tempo que seria a ur-fonte, ela não pode ser a ur-fonte. Porque assim, a água dela não é gerada por ela mesma. A água vem de fora, vem de um fora, que é da chuva, entendeu? Então ela está pelo meio também, ela não pode ser uma origem. Né? A revelia dessa imagem da origem que a poesia sempre gostou, e que a filosofia também sempre se utilizou, né? O momento originário, o momento original. Né? O Socavão traz isso tudo, né? Porque ele que seria a origem da origem nessa imagem, ele deixa de ser origem porque a água não provém dele, provém da chuva. Então está tudo pelo meio, está tudo... Ele é o fim da chuva também, né? É, o fim, o meio, ele é, então é muito bonito. Eu acho que essa colocação, tipo assim, da autoria da poesia é uma colocação complexa, né? Assim, quer dizer, eu acho que é muito mais uma certa assunção de uma imagem que fazem do poeta, ou até mesmo alguns poetas podem pensar isso, mas eu sempre acho que o poeta é permeado por uma multidão, por inúmeros, né? Assim, quer dizer, o poeta é meio... a questão da autoria do poeta, ela já é inteiramente cingida, né? Quer dizer, nós somos atravessados por muitos poetas que nos atravessam e que nos provocam e que nós falamos com eles, desde eles, atravessados por eles, né? Você está lendo um verso e atravessado você inventa um outro. Você, essas múltiplas vozes que aparecem ao longo dos tempos nos livros, né? Assim, podia citar... Eu citei hoje Jabez, citei Cavaco, citei Elliot, citei Leonardo Froy, citei Manuel de Barros, citei, né, Luanda, citei Adane, citei Adelaide, citei Heráclito, Empédocles, e poderia citar Platão e Montaigne, etc, etc, etc. Isso como ser autor no sentido unitário da palavra diante dessa situação, né? Quer dizer, eu acho que a situação da autoria... ela acabou sendo uma situação muito mais jurídica do que propriamente poética, né? Uma situação que se fortalece ali no, sei lá, no século XVIII, XIX, entendeu? Como uma questão da autoridade, né? Autoria, autoridade, né? Assim, e o autor jurídico detém os direitos autorais, né? Eu acho que é muito mais nesse sentido que acabou permeando, né? Do que no sentido dos poetas sempre se falaram que a poesia vem de fora, sempre, Platão... né, o primeiro a falar que o poeta é fora de si, né, Homero com a musa, né, Keats, quando fala que o poeta é sem identidade, sem personalidade, né, Rimbaud, que o poeta é o outro, que eu é o outro, né, e Pessoa com os heterônimos. Né, então, assim, eu acho que o poeta é sempre... né, Mário de Andrade, eu sou 300, sou 350. Né, quer dizer, eu acho que os poetas sempre têm essa noção muito forte de que eles não formam um sujeito, pelo menos enquanto poetas, né? Pelo menos no momento em que fazem poesia ou no momento em que estão lidando poeticamente com as coisas.